Salve rapaziada, Hugo Mil Grau aqui começando outro videozão pra vocês. Hoje pra quem gosta de Start 160 aí família, é o dia de nós lançar o famoso de lata na Startinha. Aquele escapamentozinho família, barato, entendeu? E bom, moleque. Muita gente pediu pra lançar o Dory nela, família. Mas na moral, eu fiquei com dó já de pegar assim e mandar logo um escapão de R$1.500, né, mano? Tem outras prioridades no momento pra Startinha, pra S1000 também. Olha aqui o pneuzinho que chegou pra S1000. Dois pneus pra nós treinar uns borrachão nela, velho. Geralmente quem empina assim, treina muito ficar empinando, mano, não treina muito borrachão, tá ligado? Porque senão já mói o pneu, fica ruim, fica zoado pra empinar. Então nós já compramos logo os pneus específicos pra treinar os borrachão na S1000. Mas hoje mesmo vamos lançar o de lata aqui na Startinha e já vamos mandar aquele rolê também, família. Depois que nós montar o escape, já vamos mandar aquele rolê aí pra nós ver o barulho dela e como é que vai ficar, certo? Deixa aquele likezão, se inscreva no canal e ativa o sino pra não perder nenhuma notificação, certo, família? Zoado, né, mano? Não faz barulho nenhum. Não vive, mano. Depois troca, mano. Troca o escapamento da Startinha 160, filho. O rolê é outro. Vocês vão ver. Já vai montar aqui, ó. O escapamento. Tirar esse original. Já vamos cair pra pista pra vocês verem aí. Até o rolê é outro. Último rolê que eu tinha dado com a original aí. Quem assistiu e acompanhou. Eu sou suspeito pra falar, né, mano, que assim, eu tenho aquele pensamento. O que você tem, mano, você tem que conseguir viver com o que você tem, tá ligado? Ah, você não tem o dinheiro pra segurar um escapamento da hora, mano. Vai com ela original e curte, entendeu? Não pode deixar de viver por causa do escapamento, mas... A verdade é que um escapamentozinho, mano, faz a diferença, mano. Opa, opa, opa. Tá desregulado aqui no freio, né, velho? Escapamento original, delete. Vamos ver o peso, família, de um com o outro. É por isso que esse é o famoso de lata, mano, porque é leve. Esse aqui é pesado pra caralho, o original. Vamos ver o barulho dela primeiro, se ele tá... Sem escape é zoado, hein? Veio pra caralho, mano. Vamos lançar o de lagozinho. Vamos lá, família. Aí, família, dá uma dica aqui, ó. Só coloca os parafusos no lugar, mano, mas não aperta. Nem começa a apertar, entendeu? Que é pra até se ajustar aqui. Encaixa os três primeiro. Depois você vai apertando. Aí, família, já no lugar, tem gente que gosta de dobrar pra cima, tem, eu prefiro ele originalzinho do jeito que vem, certo? Gostei dessa proteçãozinha aqui, é o primeiro que eu tenho com essa proteção, os outros eu deixava sem. Vamos ver aí, tomara que não vaza, né, família, que nós nem trocou o anel de escape, só mandamos de lá também. Esse aqui, família, é o de lata mesmo, o original, o Polimet. Tem muito parecido, saca? Eu, desde as últimas startinhas que eu tive, sempre coloquei ele. Curti, entendeu? Gostei.
Gente que gosta de outros aí também, é o G-Moto, outros, Fortuna. Tem uma pá de escapamento aí, mano. Pra me falar, tipo assim, sobre um escapamento, eu tenho que usar ele, saca? Eu já usei o Fortuna também, na época, um tempo atrás, mas acabei que eu preferi o Polimete mesmo, entendeu? E vocês aí, comenta o escape aí que vocês gostam, certo? Uma hora depois. Tivemos que trocar o anel de escape mesmo. Não teve jeito, mano. Ainda bem que nós tínhamos aqui reserva. E vamos ver aí o barulho da startinha agora, mano. Lançar aquela melodia. Família, partir para aquele rolê. Bora, família! Barulho da startinha agora tá outro, família. Vixe, tô invisível. Tô invisível. Tô invisível. Desliga o freio motor. Deus é mais, Deus é mais. Tá suave agora. Tá sempre ligeiro, né, família? Pô, não vem no peito, moleque! Não vem no peito! Pneu cantando. Não façam isso em casa, família. Vamos respeitar os sinais, certo? Moleque, o rolê como fica como, família? Chega a dar uma inspiração a mais, fi. Vai vir acelerando tudo.
Uxa, mulher na calminha, mano. O povo aqui é manso, hein, velho. Tipo assim, como se tivesse faixa de pedestre. Falei, vamos respeitar que tá machucada. O povo aqui atravessa na maior tranquilidade, você viu, família? Rapaziada, esse dia nós deu um rolê noturno, mano. Eu e um parceiro meu de Neres. Mano, tenho que gravar esse rolê noturno pra vocês. O bagulho foi 1000 graus de verdade, velho. E é o que eu sempre falo, mano. Não importa a cilindrada, velho. O rolê dá pra curtir de qualquer jeito. Seja qual for sua moto, uma Pop, um Start, uma 1000, uma XT, mano. Olha a escadinha. Vamos ali descer a escadinha de 160, moleque. Vamos descer e subir, fi. E essa escada, família, no vídeo não dá pra ter tanta noção, mas ela é alta, velho. Ela é alta. Vamos subir agora embalado. Pra subir essa escada embalado, mano, já tem que vir logo no gás, certo? Que não dá pra embalar no meio da escada. E aí, família, curtiram o rolê de 160, mano, com escapezinho novo? Deixa aquele likezão aí pra nós, certo? Inscreva no canal quem não for inscrito, ativa o sino pra não perder as notificações, demorou? E lembrando que eu tô com um Instagram novo, família, é Hugo Mil Grau Pessoal, certo? Ixi, pra subir no buraco ali, moleque. Aquele salvão pra geral e tamo junto, família.